O programa Saber Direito dessa semana é com o professor Fabrício Jonatas. O curso é sobre direito internacional. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós: saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br. Olá, seja bem-vindo a mais um programa Saber Direito. Eu sou o professor Fabrício Jonatas, professor de Direito Internacional. Essa é a nossa segunda aula. Trataremos sobre o tema defesa comercial. Esse tema defesa comercial ele nos traz uma ilustração sobre a especificação aonde o Estado se organiza de modo a proteger o seu comércio interno, a sua indústria, o seu produtor, em detrimento ao estrangeiro, ao comércio externo, ao produtor externo. E dentro dessas políticas relacionadas às defesas, nós temos o que nós conversamos na aula anterior, que nós tratamos sobre a dicotomia da política comercial do liberalismo e o protecionismo, vamos abordar basicamente o sistema protecionista. O sistema protecionista, ele vem trazer uma ideia de proteção do Estado à sua política comercial e econômica nessa ideia do sistema político, nós temos ainda a relação da defesa comercial sendo desenvolvida a partir da rodada do Uruguai, aonde tivemos um sistema internalizado ao sistema jurídico brasileiro através do decreto 1355 de 1994 e esse decreto nos trouxe a possibilidade de inserção do sistema jurídico brasileiro as medidas relacionadas ao protecionismo, chamados de defesa comercial, das regras anti-dumping, das regras relacionadas às medidas compensatórias e das salvaguardas. Nós temos dentro dessa aplicação das defesas comerciais, necessário se faz... Uma divisão, aonde temos dois termos específicos. Nós temos a aplicação da defesa comercial, primeiro, em âmbito técnico. Este âmbito técnico é determinado pelo Departamento de Defesa Comercial, DECOM, que é ligado ao Ministério do Desenvolvimento. E esse Departamento de Defesa Comercial é responsável por realizar... A atividade de pesquisa. Faz a pesquisa, faz a análise investigativa. Verifica-se quais foram os danos causados, quais são os possíveis danos a serem causados. Nós temos a necessidade ainda de produção de um relatório. Este relatório será determinante para uma decisão a ser encaminhada para o órgão específico que é a Camex, que é a Câmara do Comércio Exterior, que determinará a escolha a abordagem ou não daquela determinação legal daquele relatório. Esse ponto que abordamos, nós temos primeiro caso, que é a atividade técnica aonde é feita a investigação e esse ato investigativo gera-se um relatório. Neste ponto nós temos a caracterização da atividade política aonde a câmara do comércio exterior recebe o um relatório de investigação que foi realizado pelo departamento de defesa comercial com a sugestão para que seja tomada determinada providência relacionada à defesa daquele comércio exercido de, por um meio político a ser desenvolvido pelos seus conselheiros, aqueles participantes da Câmara do Comércio, recebendo aquele relatório, será determinado se a Câmara receberá aquela determinação por inteiro, parcial, ou se recusará aquela determinação. Esse é o ponto aonde nós temos a especificação jurídica e nós temos uma aplicação política. Isso por quê? Porque nós temos a necessidade de embasar todas as determinações legais, as decisões legais e ainda se aquela decisão trará benefícios econômicos ao sistema comercial brasileiro. Essa decisão será tomada de cunho político. Nós temos em segundo ponto Dessa atividade política, decorrem-se as medidas de defesa. As medidas de defesa são basicamente três, as abordadas dentro da atividade comercial brasileira. Temos outras, mas as que são utilizadas, vamos trabalhar com essas três em razão do nosso curto período de tempo, de estudos, e é o que é utilizado, é o que é. Ah, Colocada em prática no nosso sistema comercial. Nós temos, primeiro ponto, anti-dumping. Uma atividade de medida de defesa anti-dumping vem trazendo ah, um procedimento que é o mais utilizado no nosso sistema comercial. Essa medida anti-dumping vem trazendo ah, uns objetivos relacionados. A proteção interna de produtos que saem do exterior e chegam ao Brasil com um valor muito abaixo do praticado no mercado, e essa relação é capaz de criar um prejuízo interno e levar, por exemplo, à falência de algumas empresas. E nós temos que dentro do direito comercial brasileiro, o princípio da continuidade da empresa, aonde necessário se faz que as empresas permaneçam. Isso para o recolhimento tributário, isso para a criação de postos de emprego e isso para o desenvolvimento interno. Dentro dessa relação, nós temos a necessidade de criar normativas e tratativas relacionadas ao sistema interno e proteger de investidos externos, investidos do comércio exterior, que venha a introduzir produtos no mercado brasileiro de forma ilícita ou ilegal. Essa entrada ilícita ou ilegal não seria uma entrada de produtos contrabandeados, não. São produtos a, aduaneiramente falando, legais. No entanto, com um valor muito aquém daquele praticado no Brasil, aonde os produtores internos não teriam condição de bater com aqueles termos, com aqueles valores. Nessa relação nós temos a necessidade de amparar, de adentrar no conceito de dumping. O dumping, na sua conceituação básica, é a utilização através de uma empresa fornecedora de um produto que manda para aquele país de, de destino aquele produto no qual o valor praticado é abaixo do valor de mercado do país de origem. E nós temos basicamente uma verificação de valores abaixo da produção e abaixo do mercado interno daquele importador. Isso gera uma dificuldade na hora de estabelecer preços e na hora de estabelecer ganhos, estabelecer determinações de proteção daquele produto interno brasileiro em concorrência com o estrangeiro. No sistema de dumping, nós ainda temos a possibilidade de impedir aquele desenvolvimento de entrada de mercadoria, aonde se lançam produtos e o mercado interno precisa limitar, precisa criar determinações legais de proteção. Nós temos um exemplo básico, determinado produto é desenvolvido, criado, produzido e mandado para o Brasil. Naquele país de origem, ele é vendido, vamos dizer, aí o um plástico, por exemplo, ele é produzido e ele é vendido a 100 dólares a tonelada. Produzido. Ele chega no Brasil a 80 dólares a tonelada. Ou seja, um valor mais baixo do que aquele praticado um valor mais baixo do que aquele de produção. Você tem, dentro dessa relação, um ponto aonde o produto chega numa margem de, de valor agregado mais baixo que a produção interna. Isso gera uma desconfiança da origem daquele produto, sendo que temos países aí. Que dentro das linhas de produção, do sistema de produção, lembra quando a gente falou da mão de obra, do capital? Nós temos países que a mão de obra é basicamente escrava ou análoga à escrava. Isso gera uma redução no valor final do produto. Nós temos também a relação do capital. Temos flutuações cambiais de moedas e, dependendo da moeda, uma desvalorização. A, muito alta, pode gerar uma descompensação com o sistema cambial brasileiro e, assim, tornando o produto brasileiro mais caro. O produto brasileiro mais caro, a procura será vertiginosamente pelo produto importado. Esse produto importado será feito à venda de forma a, a prejudicar o comércio interno e, assim, criam-se dependências e problemas. Decorrentes da venda desses produtos e o prejuízo dos comércio, do comércio interno. Aí você me pergunta o seguinte: mas o dumping, essa oferta de produtos abaixo do preço de mercado, não seria interessante para o consumidor? Em primeiro momento, talvez sim. Em primeiro momento, talvez o comércio baixasse muito o seu preço a ponto do, do, do consumidor. Receber aquela possibilidade de escolher um melhor produto por um menor preço. Mas isso durante pouco tempo. Até o momento em que o consumidor viria escolher determinado produto, chegando ao ponto de quebrar a indústria interna. A indústria interna não mais fabricaria determinado produto. Isso fará com que aquele produto vindo do exterior, seja a única possibilidade, a única previsibilidade do mercado interno. Aí você cai naquele ponto relacionado ao monopólio, aonde uma única empresa dominaria um segmento. A partir desse momento, teríamos o prejuízo relacionado ao comércio interno. Então, a atividade de dumping vem trazendo desse ponto, os, as relações de proteção, da entrada de mercadoria com valores muito abaixo, dentro disso, a partir da investigação determinada pelo departamento de Defesa comercial seriam analisados, seriam feitos os pontos relacionados a prejuízo do mercado interno, a partir daí encaminhado aquele relatório, com uma sugestão, por exemplo, no aumento do sistema de tributação, cria-se uma barreira tarifária. Essa barreira tarifária seria capaz de nivelar o valor daquele produto a entrar no país. Esse valor do produto agregado à tarifa tornaria o produto interno competitivo também. Isso traria uma capacidade de igual, igualdade, igualdade, Dentro do sistema comercial e manteria ainda assim o sistema comercial interno. Em tese, temos essa análise. Essa investigação existe uma possibilidade de ser dotada de um período determinado entre três e seis meses, e dependendo dos casos específicos, podendo chegar a nove meses o período dessa investigação. Re lembrando que o dumping. Será exercido, será investigado em suas especificações determinadas. Eu não tenho uma determinação ah, indiscriminada, eu tenho que discriminar o produto, tenho que demonstrar o dano, tenho que efetivamente caracterizar o risco que a atividade econômica corre ao receber aquele produto externo. E isso daí é o que vem trazendo a possibilidade de proteção. A relação legal dentro do dumping vem fazendo com que aqueles produtos que vêm entrando no Brasil sejam analisados nos últimos três a cinco anos. Vou verificar todo carregamento, todo produto que entrou no país dentro desse período de entre três e cinco anos para que se seja, seja verificado dessa forma um único produto que entra no Brasil por exemplo na época a necessária de atualização de um determinado produto uh, hospitalar nós temos dentro de um hospital um lançamento de um tomógrafo e aquele produto será importado e chegará ao Brasil por um valor muito abaixo daqueles que estão sendo vendidos no mercado interno entenda eu tenho uma compra específica em um determinado período. Aquela compra específica não é capaz de gerar prejuízo para o sistema, o mercado comercial daquele produto. No entanto, se essa compra começa a se tornar cada vez mais frequente e eu começo a ter uma, um trânsito comercial desse produto cada vez mais elevado fazendo com que o mercado interno cada vez se prejudique mais. Aí, eu já tenho a possibilidade de investigação dos produtos a entrarem no país. Necessário se faz uma análise, um estudo mais aprofundado das teorias que circundam o dump para que nós possamos cada vez mais caminhar e aprofundar no estudo. Nós temos ainda... Em nosso segundo meio de defesa comercial, ou medidas de defesa, nós ainda temos os acordos sobre subsídios e medidas compensatórias. Medidas compensatórias são tratadas como a situação de demonstração do qual um Estado parte concedeu subsídio, dinheiro público, benefício, àquele produtor. Fazendo assim com que aquele produto se tornasse mais barato, mais competitivo no mercado. De regra, esse subsídio é oferecido para poder auxiliar, para poder favorecer aquele produtor interno. No entanto, a partir do momento que se verifica que aquele subsídio pode trazer um benefício do qual Aquele produto se torna cada vez mais barato e aquele valor reduzido é capaz de gerar dano à produção interna de alguma região. Esse subsídio começa a ser verificado com mais cautela. Esse subsídio passa por uma investigação do Departamento de Defesa Comercial. Nós temos essa relação específica sendo traduzida pelas medidas compensatórias legais, ilegais e recorríveis. Dentro desse ponto, nós trazemos que a contribuição social ela deve ser relacionada do Estado a o produtor. Esse valor, esse subsídio deve ser em pecúnia, deve ser um valor financeiro, recebendo o produtor um valor do Estado para que ele possa desenvolver a sua produção. Nós temos ainda que o Estado deve ser o ente ativo, aquele que concede o subsídio, aquele que dá o dinheiro para favorecer. E em terceiro ponto, nós temos ainda que é necessário que aquele benefício seja demonstrado caracterizado e que ainda essa caracterização traga prejuízo a outros produtores. Dentro dessa ideia, nós temos as relações ilegais como sendo um foco da nossa defesa comercial, aonde o Estado participa da produção do produto para tornar aquele produto muito competitivo no mercado externo. E essa atividade competitiva acaba por prejudicar produtos internos daquele país importador. Cuidado, existem subsídios que detêm a parcela de legalidade, aonde o Estado favorece. Por exemplo, existem subsídios do governo brasileiro a produtores em razão da estiagem das chuvas, em razão das secas. Esse subsídio ele é legal, porque o produtor não teria como se manter sem o subsídio estatal. Agora temos alguns subsídios relacionados à atividade econômica, onde o Estado prevê a inserção daquele produto no mercado externo com um valor muito abaixo e isso com envolvimento do Estado. O Estado é parte. Quando o estado passa a fazer parte, a partir desse momento nós temos uma luz vermelha e a análise investigativa dos órgãos competentes. Mais uma vez, assim como acontece no antidumping, acontece nas medidas compensatórias. No sentido de que será feita uma análise, essa análise será encaminhada para a Câmara do Comércio Exterior, que dentro da Câmara do Comércio Exterior será feita a verificação de aceitação ou não aceitação. Se existe a possibilidade daquele produto entrar no mercado brasileiro e continuar o seu comércio, ou se ele será barrado. Vem ainda um ponto que são as medidas compensatórias: ou seja, eu tenho que criar uma compensação do produto para que ele entre no mercado. Dentro dessa ideia temos a possibilidade de, por exemplo, tarifar aquele produto. É o um meio que você tem de compensar em razão do seu produto. Nós temos ainda ah, as relações de subsídios que devem ser acionáveis, tá? São os ilegais. Essa utilização prática que cria um dano à indústria nacional. E ainda eu tenho que ter o caso relacionado ao nexo do dano vinculado à prática do, desse comércio internacional. Ou seja, eu tenho que, a partir do momento que eu determino que houve um dano, eu tenho que provar, eu tenho que determinar o nexo causal. Tenho que demonstrar o dano e ainda preciso demonstrar. Que aquele dano é decorrente dessa atividade comercial do qual o subsídio foi um dos beneficiários. Outra medida de defesa relacionada ao comércio internacional, temos ainda chamadas salvaguardas. Dentro das salvaguardas, nós temos uma defesa mais peculiar uma proteção do Estado. Onde medidas são tomadas em situações específicas. Essas salvaguardas são utilizadas não com tanta frequência, com menos frequência do que o dumping, por exemplo, a lei anti-dumping. Salvaguardas são colocadas de modo a sobrestar determinado momento da indústria internacional em detrimento da indústria interna. Quer ver um exemplo bem recente? Que nós temos dentro da nossa relação comercial, nós temos em 2008, o mundo inteiro passou por uma crise. O Brasil conseguiu se manter nessa crise, dentre outras atividades, na relação política da redução ou isenção do IPI para carros, automóveis e linha branca. Dentro dessa redução, acredita-se que, em primeiro ponto, o país precisava angariar fundos, receber recursos. Mas como se eu preciso receber recurso, eu reduzo tributação. Entenda. A redução de um tributo incentiva a venda daquele produto, incentiva que as pessoas busquem aquele produto. Quanto mais eu incentivo o consumo, aquele Trabalho, aquela atividade relacionada à produção será aquecida, há recolhimentos de vários outros tributos agregados ao produto, e aí eu tenho uma alta no consumo daquele determinado produto. No caso brasileiro, onde eu quero chegar é a produção e venda de veículos automotores. Em 2008, tivemos um grande crescimento em razão da redução do IPI, e esse crescimento vem sendo constante. Não com os mesmos patamares, não com os mesmos percentuais, mas sempre crescendo constante. E isso foi gerado a partir da redução do IPI. Nós tivemos, ao final de 2011, início de 2012, mais uma determinação governamental de redução do IPI, Imposto sobre Produto Industrializado, e essa redução do IPI foi limitada aos veículos nacionais. Ora... Perceba, nós temos a redução de um tributo de um produto interno, de um produto fabricado dentro do Brasil. Mas eu não tive uma redução de um produto proveniente do exterior. E ainda, dependendo do produto, que foi o nosso caso, veículos automotores, ainda tivemos uma leve alta do IPI. Isso gerou um desenvolvimento externo de insatisfação e busca pela solução de controvérsias pela OMC, aonde a criação, a determinação era de prejuízo à indústria externa, à indústria do exterior de carros, em detrimento da brasileira. Se o carro internacional, o carro importado, custaria mais caro, seriam vendidos mais carros brasileiros, e assim eu prejudicaria as montadoras internacionais. A ideia brasileira, naquele momento, era: preciso aquecer o meu mercado, eu preciso aquecer o meu sistema de indústrias, preciso melhorar. E aí foram criadas essas medidas. O nosso caso específico: nós temos a criação de uma barreira. Não tributária ou até barreira tributária, mas de um momento específico, de um produto específico. Foi a forma encontrada pelo governo brasileiro para proteger naquele momento de crise. Entenda: salvaguardas são medidas específicas para momentos específicos. Eu precisava, naquele momento, de crise internacional. Criar uma possibilidade aonde o Brasil pudesse se estabelecer firmemente e, assim, continuar a sua atividade. A nossa relação de salvaguardas, ainda assim, trazem interesses dentro do comércio internacional no que diz respeito ao Ministério do Desenvolvimento, da Indústria e do Comércio, o MDIC, que é o nosso ministério que determina as relações internacionais de comércio. Essa relação básica trazem no acordo relacionado a salvaguardas, nós temos uma determinação, por exemplo, na limitação de quantidade. Quer ver um exemplo bem próximo? Nós temos uma montadora específica brasileira que produz três tipos de automóveis. Esses carros são vendidos Dioturnamente no nosso território nacional. No entanto, essa mesma montadora produz um carro de luxo de maior valor em outro país, no México. No entanto, a indústria brasileira também tem outros carros que concorrem na mesma categoria. Como uma medida de salvaguarda, o Ministério do Desenvolvimento determinou que a importação daquele veículo de categoria equivalente às categorias brasileiras e valor superior às categorias ah, que eram vendidas no Brasil, seriam limitados a 100 mil unidades ano. Ocorre que quando o carro foi lançado no Brasil, ele teve uma venda muito superior àquilo que se esperava. Dentro dessa ideia, a montadora que representa aquele veículo fez a solicitação de liberação ou aumento da quantidade de veículos a serem importados. Dentro dessa ideia foi autorizado uma nova atualização, um novo, uma nova quantidade de carros a serem importados. E ainda assim foram limitados e proibidos de importarem mais veículos. Isso, essa decisão tomada pelo governo brasileiro como forma de proteção àqueles produtores internos. Mais uma vez lembrando, qual foi a ideia tomada pela montadora? Ao invés de eu ter esse carro sendo fabricado no México e que o mercado principal é o brasileiro, traz esse carro para ser montado e preparado no Brasil e lança-se um outro carro para ser comercializado no México e em outras localidades. Ou seja, a indústria internacional começa a encontrar medidas, formas para trazer aquele, aquele produto para o mercado que está sendo bem aceito e procura uma forma de se organizar para manter aquele comércio externo que está sendo ali, naquele momento, ah, deferido. Nós temos o um sistema de salvaguarda muito discutido sobre os regimes de. A aplicação do protecionismo. A salvaguarda tem sido utilizada de forma recorrente, muito comum em alguns produtos, no entanto, ainda assim, são aplicadas a situações específicas. E o protecionismo, a cada dia, vem se demonstrando necessário para a manutenção do país. Os países desenvolvidos os estados desenvolvidos economicamente sempre discutem a aplicação de medidas protecionistas dos países menos desenvolvidos ou em desenvolvimento. Essa discussão vem trazendo uma ideia, uma atividade teórica, de que o protecionismo impede o crescimento do comércio. Só que ao analisar a história recente comercial e econômica dos países desenvolvidos, você percebe, que todos eles se valeram e ainda se valem das atividades de intervenção do Estado, ou seja, as proteções cambiais. O protecionismo é aplicado em países em desenvolvimento em razão da sua necessidade de crescimento. E os países desenvolvidos questionam porque necessitam de mercados cada vez mais amplos para os seus produtos, para as suas relações comerciais. Em uma obra, o autor determina que a, os países desenvolvidos sobem a escada do desenvolvimento e chutam aquela escada. Teoria determinada de chutando a escada, ou seja, eu cheguei, você não pode chegar. Assim, o comércio internacional cria-se uma barreira, um limite, um abismo entre os desenvolvidos e os em desenvolvimento. Essa relação é muito comum ao se ver relações brasileiras e americanas. No Brasil, temos muitas restrições para importar para os Estados Unidos. Há bem pouco tempo. Tivemos as restrições relacionadas ao suco de laranja. A laranja brasileira, para ser produzida com qualidade, é necessário que seja aplicado um determinado agrotóxico, porque temos uma peste específica e necessita desse tipo de medicamento. Ao importar para os Estados Unidos, o Ministério da Saúde dos Estados Unidos determinou que todo e qualquer produto. Agroindustrial desenvolvido à base daquele agrotóxico específico não poderia entrar nas fronteiras americanas. Com isso, limitou-se a venda de produto de suco de laranja brasileiro para os Estados Unidos. Isso gerou um, uma superprodução de laranjas e um inchaço na oferta de suco de laranja no mercado brasileiro e, uma falta de produtos no exterior, nos Estados Unidos. Essa relação, para ser resolvida, para ser diagnosticada, tem que ser analisada, e ainda, os Estados, parte, devem se organizarem e participarem de uma solução, uma busca por uma solução, uma Câmara de Arbitragem. Essa Câmara de Arbitragem é oferecida pela Organização Mundial do Comércio. Essa relação... Deve ser basicamente utilizada e as reduções de salvaguarda não podem prevalecer nas relações específicas entre países a fim de prejuízo. Ou seja, posso utilizar relações de salvaguarda de forma legal, no entanto, não posso gerar prejuízo. Então, temos que fazer a, sempre essa análise. E essa análise, essa investigação, será feita pelo Departamento de Defesa Comercial. Análise. A decisão final será pela Câmara do Comércio Internacional. Nós temos uma pergunta relacionada ao nosso termo. Vamos ouvir? Quando se fala em defesa comercial, o que são salvaguardas? São medidas de defesa econômica que visam resguardar determinadas situações aonde eu tenho a possibilidade de determinação tributária ou determinação de quantificação ou qualificação de produtos. Essa qualificação, quantificação ou tributação, ela deverá ser determinada e por um tempo determinado. Ou seja, tenho que determinar o produto e tenho que determinar o período a que ele se condiciona. Nós temos a relação Dentro das salvaguardas, buscando um desenvolvimento social e um desenvolvimento da atividade econômica. Lembre-se, eu tenho empresas, eu tenho indústrias no país e essas indústrias geram empregos. Essa geração de emprego determina a minha taxa de renda per capita. A minha renda per capita, determinação, desenvolvimento, tudo está relacionado ao Ministério do Desenvolvimento, de Indústria e do Comércio. Essa geração de emprego deve ser protegida. E de, de, dependendo da situação, em, em determinadas circunstâncias, necessário se faz a medida compensatória ou ainda a medida de proteção por meio de salvaguarda. Eu preciso de uma determinação específica para proteger o meu comércio. Assim, a gente faz uma breve releitura daquilo que foi observado. Aonde temos em primeiro plano um comércio internacional sendo favorecido. Temos uma integração regional de blocos, aonde vários países se aglomeram buscando a melhor forma de complementação das suas necessidades. Através do comércio. Mas perceba que por trás de toda essa integração eu tenho a necessidade de proteger o meu mercado interno de produtos que venham do exterior, dentro de uma possibilidade que pode vir a prejudicar o meu mercado interno. Assim surgem as defesas comerciais. E essas defesas, amparadas pelo Ordenamento jurídico, inseridas no nosso ordenamento a partir de 1993. E de 1993 aos dias atuais, vem sendo cada dia mais utilizadas, cada dia mais necessárias, porque Brasil vem se inserindo em um contexto internacional de comércio muito grande. Brasil vem sendo uma sociedade em desenvolvimento. Ainda mais porque tem firmado acordos, por exemplo, o BRICS, um acordo de cooperação internacional entre países emergentes ou os países em desenvolvimento que já apresentam um PIB significativo. O PIB desse grupo, se ele se demonstra totalmente significativo e em uma crescente constante, por mais que não tenhamos um crescimento, desenvolvido assim como era previsto, mas ainda assim, em meio a uma crise mundial, todos os países demonstraram crescimento. Isso tem trazido a uma imagem para o estado brasileiro de que o comércio deve ser representativo, o comércio deve ser protegido e ainda deve ser incentivado. Esse incentivo, esse benefício deve ser verificado, deve ser analisado e ainda devemos ter as possibilidades de proteção e intervenção do Estado para proteção nacional. Na nossa temática, vamos a mais uma pergunta. O que são as chamadas medidas compensatórias? Nós temos a relação de concorrência internacional, aonde existem acordos e normas relacionadas pela OMC, que facultam a um país que tenha afetado o seu mercado interno por produtos que adentram no seu território com um benefício. Que benefício é esse? Um subsídio concedido pelo Estado produtor. E esse benefício concedido ao Estado produtor faz com que aquele produto chegue no país. De, uh, de importação com um valor diferenciado. Aquele valor se torna mais atrativo do que o mercado interno. Assim, eu tenho o, o risco de determinar aqueles valores de produtos abaixo do preço de mercado, daí surgem as medidas compensatórias. São formas que o Estado que está recebendo aquele produto se organiza e determina. Por exemplo, uma taxa de tributação para equivaler aqueles valores que adentrarão naquele produto. Eu tenho uma forma de agregação do valor e requerendo uma medida compensatória. É uma forma de adoção de medida restritiva daqueles produtos que adentram ao país subsidiados por um estado. Lembrem-se, é necessário que seja subsidiado por um estado. Aqueles subsídios relacionados à atividade privada não podem ser caracterizados para as medidas compensatórias, apenas os subsídios relacionados ao estado para o produtor. O estado recebe aquele benefício e com o subsídio aplicado à sua linha de produção, a partir do sistema de capital, ele tem um desenvolvimento aonde o custo passa a ser reduzido. Ele tem uma redução de custo e, por isso, o produto se torna mais atrativo. Nós temos ainda mais uma pergunta. Vamos a ela? Como se define o dano em matéria de defesa comercial? Nós temos a caracterização específica da defesa comercial. Lá atrás, conversamos em duas, duas situações: político e técnico. No âmbito técnico, é feita a análise necessária demonstração do nexo causal. E a partir desse nexo causal, eu tenho uma demonstração, uma capacitação, capacitação específica de um produto que gera dano. Aquele dano deve ser demonstrado e aquela demonstração deve vir carreada de todas as fundamentações aonde eu tenho a possibilidade de criar Aquele dano por causa daquele produto e aquele dano seja, em geral, na coletividade do mercado brasileiro. Esse mercado interno, que será basicamente o recebedor dessa medida de defesa, vai se resguardar, vai se proteger contra produto que venha do exterior. Mas a Organização Mundial do Comércio. O MC determina que todas as medidas de defesa devem ser cautelosas, devemos tomar cuidado, devemos lançar a mão de determinados artifícios, ou seja, dentro de uma investigação é necessário que seja amparado toda a fundamentação dentro de causa, dentro de razões específicas, dentro de determinação temporal. Eu tenho que ter a determinação quantitativa e ainda tenho que ter o dano causado à atividade econômica. Perceba, é uma análise complexa. É uma análise que não é simplesmente uma incompatibilidade de gênios entre governos que pode gerar uma medida de defesa. Eu preciso lançar mão de formas. E determinações demonstrativas de dano. Aquele dano a ser demonstrado, a ser caracterizado, determinante irá ser gerado um relatório e, a partir daquele relatório, encaminhado à instância política. A Câmara do Comércio Exterior fará a análise do relatório e, do relatório, extrairá a sua determinação, a sua decisão. Se essa decisão será parcial. Se essa decisão será total, as determinações do relatório, ou ainda se, se negará, será negado todo e qualquer determinação daquele relatório. Cabe à atividade política. Temos ainda o um envolvimento dentro dos interesses comerciais, os interesses específicos de cada país. Em determinada ocasião, seja interessante receber aquele produto, ainda que prejudicial, no entanto, de acordo com uma determinação, uma estipulação entre partes, podemos ter essa aceitação, a câmara de forma política que determinará. Nessa aula, conversamos sobre defesas comerciais, uma abordagem superficial sobre atividade antidumping, sobre atividade de salvaguardas e medidas compensatórias. Perceba que fizemos uma análise complementar ao comércio internacional. Dessa forma, nós colocamos à disposição de uma sequência de conhecimentos aonde teremos ainda uma verificação da OMC. Nós teremos ainda o sistema de multilateralismo. Teremos a capacitação relacionada ao comércio de se organizar e criar dispositivos, de criar possibilidades de uma determinação jurídica, aonde essa determinação é capaz de determinar situações, acordos, determinações legais entre países. Lembre-se que não é apenas bilateral. Nós temos um multilateralismo. E você precisa desse conhecimento básico para essa próxima etapa. Dessa forma, chegamos ao fim da nossa segunda aula. E eu te espero. Para a nossa terceira aula complementar desse nosso instituto, que é a integração regional e os blocos econômicos. Te aguardo. Tem dúvidas sobre o assunto? Mande um e-mail para nós: saberdireito.stf.jus.br. Você também pode estudar pela internet. É só acessar o site www.tvjustiça.jus.br.